rapaziadinha, nós estávamos aqui para fazer um serviço, bem no fim já mudamos o curso e vamos ir para outro lugar agora, hein? Ir para outro canto, então vamos pegar os farol aqui, puxar o cinto, se ajeitar. E eu vou deixar o vidro um pouquinho aberto hoje para vocês pegar um pouco do ronco do cargueiro ali, gurizada, positivo. Deixar um pouquinho aberto pra vocês pegar o ronco do baita aí. Não sei se vai ficar muito escuro o vídeo pra vocês também por causa da claridade da janela ali, né, que tá entrando. Mas vamos lá, vamos ver como é que vai ser aí. Estamos no centro da cidade aí. Nossa, solzão que já veio na cara aqui. Estamos no centro da cidade aí, vamos lá carregar um Cyber agora na saibreira aí. Estamos aqui numa sexta, reduzir para uma quarta. Acho que vai entrar aqui o Ivecão, deixar ele entrar aí. Ah, vai subir no meio fio. Ai, quase, quase subiu no meio fio. Top o roncão, né, gurizada? Não tem o que falar. De uma quinta para uma terceira nós reduzimos aqui. Primeirinha, esperar a caminhonete ir. Fazer a curva aqui e nós botamos a marcha. Eu tava ali naquela esquina para carregar uma terra ali, que nós ia cortar aquele barranco, mas parece que o caminhão brancho quer trazer a escavadeira ali. Deu problema. Parece deu entrada de ar lá. Daí mandaram eu ir lá carregar um saio para agilizar outro serviço. Puxar um saibinho na estrada ali, daí depois eu volto ali para carregar a terra ou vem outro caminhão ali carregar. Eu tinha feito a descarga e tava ali aguardando a vez ali para carregar, né, guardando a máquina ali. Mas como ia demorar, então já vamos utilizar outro serviço aí. Queria mostrar o caminhão carregado para vocês do ronco. Vamos, tio, vamos, tio, vamos, tio. Caminhão carregado é outra coisa o ronco, né, galera? É outra coisa, não tem pras cabeças aí. Vamos ver, depois nós passar por aqui carregado, eu mostro pra vocês ali. Ai, mulher, no celular foi jogando o carro pra cima do caminhão, vocês viram ali? Eu tinha o caminhão com a metade dele aqui no cantinho da estrada aqui, né? Eu vou desviar um pouco e a mulher vem no celular jogando o carro na contramão. Não, é só de Tijuca mesmo. Ave credo, você tá doido. Aqui dá gosto de passar carregado, galera. O Cristião velho ronca bonito de ver. Adilcinho. Grande Adilcinho, caminhão da Ordão. Galerinha, vamos entrar nesse lado de chão aqui, já vou ter que fechar a janela ali. Tem que fechar a janela porque é muita poeira ali, daí Deus a livre, né? Não tem quem aguente daí. Então vamos lá. Vamos entrar aqui na estrada já. Entrar aqui na estrada já e carregar. Vou parar aqui, fechar a janela, já volto com vocês aí. Aí o caminhãozinho aí, galera. Isso aí é que eu fiz uma viagem lá pra Emilianópolis, interior de São Paulo.
Bora lá carregar agora. Vim aqui só para dar uma olhada num servicinho aqui na agricultura, Secretaria da Agricultura. Esse caminhãozinho, gurizada, eu tava na intenção de querer pegar ele, cara, fazer umas viajadas aí, pegar a carroceriazinha. O que vocês acham? Vale a pena trocar o cargão? Já tá tudo montado, equipado aí. Ainda tem coisa pra fazer, né? Mas vale a pena trocar ele, pegar o 3 quartinhos aí, fazer um novo projeto. O que vocês acham? O que vocês me dizem? Deixa no comentário aí. Bora botar marcha então lá pra saideira, gurizada. Aí eu já volto com vocês na hora que estiver lá no carregamento. Já estamos aí na saideira, galera. Ah, só como o vidro tá sujo. É louco. Vocês estão vendo que parece que tá cheio de marca de tipo pulinhos assim, ó. A marca dos pneus aí, tá sendo em pulinhos. É aquilo que eu postei pra vocês no vídeo uns 2 dias atrás, que ele tá carregando na beira do morro aqui nessa saideira. Ó, é esse joguinho que o caminhão fica dando, esses pulinhos que ele vai dando, que é onde dá os piores diferencial. É o que eu passei pra vocês esses dias atrás aí, galera. É bom você tentar quanto a isso aí. Vocês estão começando agora aí, vão trabalhar aí de estradejão, esses lugares aí. É bom tomar esses cuidados aí. Positivo. Mas aí você tá subindo aqui, daí o caminhão começa aquele fica dando aqueles trancos, sabe? Meio pulando. Aquilo lá dá cada soco no diferencial ali que vocês não tem ideia, galera. Então é bom tomar esses cuidados aí. Positivo. Agora estamos quase chegando aqui na saideira. O caminhão não tá fazendo aquele soquinho porque eu tô subindo aqui na segunda reduzida. Então é uma marcha bem pesada, vamos dizer assim, né? Tá subindo bem tranquilo aí. Fechou? Aqui que geralmente costumo fazer, olha as marcas aí, ó. Ó, mas não tá fazendo que eu tô subindo bem de boa. Tá sobrando o motor, não tô acelerando, forçando. Se você pisar mesmo aqui, ele vai patinar, ele vai fazer aquilo, vai dar aquele soco no diferencial. Isso aí acaba com tudo. Fechou? Bora lá, subir lá, tá quase chegando aqui na saideira já. Carregamentinho efetuado com sucesso. O cargão deles ali, do mesmo padrão do nosso. Badanona que eu já mostrei pra vocês, badana paulista, fica show de bola, né? Para botar a marcha aí, galera. Aqui nós estamos descendo uma primeira reduzida, galera, segurandinho no freio, ó. Aqui ele fica reto, mas eu já vou mostrar pra vocês aí de ponta cabeça, aqui o lugar pra descer. Quem assistiu o vídeo aí carregando na beira do morro vai saber qual saideira que é essa aqui, já conhece o lugar aí. Quem não assistiu, vai conhecer hoje aí. Ó, sem segurar no freio, primeira reduzida. O freio motor desse caminhão não segura muito bem, mas já dá um auxílio. Vocês estão vendo que aqui ele é meio reto, né? Agora aqui já fica de ponta. Não vou acelerar, não vou fazer nada, ó. Deixar vocês vendo aí, ó. Ó, minha perna tá aqui embaixo, os pés. Ó como ele vai embalar aqui já, ó. Ó, se eu não seguro no freio já, ó. Quase vira de ponta cabeça o motor. O giro velho despenca, não quer nem saber. Esse caminhão não segura, galera. É ruim de freio. Tem que ir segurando no freio. Troquei a válvula dele sem bater até essa carreta freando, ó. A descarga do freio. Essa carreta do freio velho. Legal, legal, né, galera? Bora posicionar o suporte. Não tá tanta poeira na estrada, gurizada. Choveu ontem de noite. Então acho que eu vou deixar o vidro meio aberto pra eles ir curtindo o ronco do cargueiro nesse subidão aí. Positivo. Parar ali embaixo já, vou abrir o vidro ali e posicionar o suporte aqui. Deixar vocês curtir o roncão aí. Já abri o vidro aí, galera. Peguei minha brocha aqui. Eu gosto sempre de... Eu uso ela aqui, ó, pra tirar essas pedrinhas que caem no paralama aqui no carregamento, para que elas não venham voar num para-brisa, né? Venha cair num para-brisa aí e dar um prejuízo maior ainda para alguém aí. Para mim mesmo, na verdade, né? Porque se for por culpa nossa, a gente tem que pagar, né? Então, o cuidado é responsabilidade nossa. Tá conduzindo o caminhão aí. Fechou? Desse lado não tem nada, não foi carregado por esse lado aqui hoje, só pelo outro. Bora lá, meter marcha aí. Carguinha aí, padrãozinho. Aproveitar uma varridinha aqui já. Credo. É um trambolho, né? Pra ficar andando dentro da cabine aí, mas faz parte, né? Precisa posicionar o suporte aqui, colocar o cinto e botar marcha aí.
Bora lá então, galera. Nossa, o ruim é que agora o reflexo sobe tudo aqui dentro. Estamos numa quinta aí já. Tem um subidão aqui agora. Dá uma embaladinha pra meter uma terceirona aqui e marcha. Deixa ele dar uma escurecida, ó. Puxa a terceirona direto. E deixa o bicho roncado aí. Não tô forçando, ó. Só segurando o giro. Se pisar ele vai, ó. Mas não tem necessidade, galera. É só pra esquentar mesmo. Esquentar o cargueiro aí. Uma quinta marcha. Se tudo bem de boa aí. Aqui já é uma descidinha agora. Deixa eu deixar ó, o leque do PX mais fechado aí. Uma descidinha aqui agora, ele já tem um subidão ali. Vou botar uma cesta aqui pra ele dar uma embaladinha. 2.000 giros. Chegar ali eu reduzo com uma quarta direto. Top, né, galera? Não tem pras cabeças. O ronco do cargo é diferenciado. Eu queria fazer, se eu tivesse a portinha, era escapamento estralador boiadeiro dele. Ele já é o boiadeiro, né? O cano reto, né? Sai ele do motor, vem reto ali pra roda. Só que ele é curto, né? O caminhão é curto, é pequeno. O entre-eixo dele é bem pequeno, né? Então o legal seria jogar o cano pra cima. E como esse caminhão é caçamba, ele tem espaço, né? Nossa, que melodia, olha. Cê tá doido, bicho velho. Ronca, hein? Aqui ronca, meu patrão. Jogar o cano dele pra cima, galera, fazer ele lá atrás, por cima, né? Como ele é caçamba, é bem alto sobre o chassi ali. Manda lá, faz a curva, vem pra frente de novo e daí que ele sai reto pra roda. Aí o bicho fica estralador, hein? Aí é igual o perimezão dele. Mas eu quero ver aguentar também todo dia, né? Pra fazer videozinho é bacana. Agora aguentar no dia a dia, meu amigo, aí é outra conversa. Eu nunca vi uma caçamba com esse escapamento. Vamos ver, quem sabe nós não vai ser os primeiros a engenhar aí, né? Vamos ver o que vai virar aí. É isso aí, bora lá. Não ficar muito enjoativo o vídeo aí. Bora lá, não vem nada nos dois lados. Vou ligar a luz aqui. Subindo uma quinta aqui mesmo, subidinha é meio pesada. Hoje o vídeo é mais em silêncio mesmo, gurizada, é mais pra mostrar pra vocês o ronco do cargueiro aí. Muitos inscritos pediram aí pra mim no vídeo anterior aí pra deixar a janela um pouco aberta aí pra pegar um pouco mais do ronco.
Então vou fazer um videozinho pra vocês ouvirem mais ou menos o ronco aí, mas eu vou fazer um teste com o microfone aí, colocar um microfone ali perto da janela, se ver que fica bacana o áudio. Aí eu começo a gravar uns takezinhos no meio do vídeo ali, pegando mais o ronco do cargueiro aí, pose. Ó a bicicleta aí, ó, isso aí é um perigo, cara. Liga o pisca já pra sinalizar, que tem um motoqueiro querendo podar ali. Sinalizar que nós estamos desviando, né? Essa subidinha aqui pesa também, é bom acelerar e embalar antes já. Não tem que falar, né, gurizada? Qualificado mesmo aí. Só o freio motor, né, que não faz tanto barulho, né? O freio motor tem que ver o que tá acontecendo com ele, cara. Eu testei ele no ar direto do compressor e ele fecha tudo a borboleta, mas esqueci de ver com o ar do caminhão mesmo, né? Às vezes não tem muita pressão de ar ali pra fechar a borboleta. Embora ela esteja bem livrinha ali, porque eu tirei tudo fora ali, né? Parte da borboleta do escape ali, tirei tudo fora. Coloquei no diesel ali, fui mexendo ali tudo até destravar. Tava tudo travado ali, ferrugem, né, do tempo. Aí eu ajeitei isso aí, mas tem que dar mais um grauzinho ainda aí. É isso aí, bora lá descarregar. Já volto com vocês aí. Cheguei novamente na Cyber para carregar, hein, galera. E ó, o cargão que eu falei pra vocês, ó. Queria fazer a badana assim, ó. Vai o para-choque normal por trás dessa badana aqui. Ali em cima ele tá a faixa refletiva, é só uma chapa que eles colocam ali, como se fosse o para-choque, mas não é. O para-choque tá normal, dá pra ver a marca dele aqui embaixo, aqui, ó. O para-choque tá normal, na altura original ali. Aí é colocado o saião e eles colocam essa faixa refletiva lá em cima daí. Assim fica bom, né? Porque daí não voa pedra nos pneus, às vezes pedra grande fica nos pneus, ajuda a proteger aí. Isso aí protege bastante, vixe. Fica top, cara. Eu queria deixar a caçamba assim. Mas tinha que dar uma levantadinha na traseira, daí fazer um saião desse. O meu, na altura que tá, fica igual esse aí, ó. Mesma coisa. Deixa eu ver se eu consigo mais pra frente aqui pra mostrar pra vocês. Vou encostar meu caminhão lá em cima, do lado deles, ó. Olha como é que fica aí, ó. Fica top, cara. Queria deixar assim o cargão também. Vou colocar uma madeirinha em cima também. Vamos ver o que vamos fazer aí. Manobrar aqui, galera. Buracão aqui, você tá doido. Ó, galera, o cargão aí que eu falei pra vocês, ó. Olha como que funciona ali a badana, tá vendo? O para-choque tá normal, na altura normal, original dele ali. Aí eles colocam o saião na frente do para-choque. Daí coloca só essa chapinha ali em cima que ele vai pular da faixa refletiva. Aí fica o saião aí, tá ligado? Mas é a alturinha original do para-choque ali. O meu não dá pra fazer isso, deixa eu ver se você gostar de vocês agora que tá carregando aqui. O meu para-choque ele é muito grosso, ó. Ele sai muito pra fora assim. Daí não fica legal esse tipo de badana, porque daí ela vai ficar muito ressaltada aqui no meio, sabe? Ela vai vir reta aqui e vai fazer uma rebarbona, ele fica feio. Se eu trocasse para-choque do caminhão, né? Colocasse um outro modelo aí, aí fica bacana. A alturinha da Cyber aí que vocês já estão ligados, mostrei pra vocês no vídeo anterior. Bonito, né? Paisagem. Esse é o legal do nosso serviço. Tem estrada, né, cara? Meu Deus do céu, como pode? É, galera, mas é isso aí então. Vou meter marcha aqui, acelerar o cargueiro aí. Já estamos finalizando mais um carregamento. Já mudamos o plano de novo, não vou mais ir lá pro pátio. Vou puxar em outra estrada agora aqui, que é mais longinho um pouco. Aí eu vou estar finalizando esse vídeo por aqui. Fechou, meus amigos? Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, seu comentário e compartilhar com os próximos aí. Fechou? Compartilha com teus amigos, teu pai, tua mãe aí. Chama mais gente pro canal pra estar acompanhando o nosso trabalho. Fechou? Tamo junto, um abraço e até a próxima. Fui!